chegando a galera da família Bel. Eita, beleza! Senhora, vamos agora preparar para o cumprimento. Cumprimento das damas e dos cavaleiros. Cavaleiro de um lado, dama do outro. Homem para um lado, mulher para o outro. Agora é o seguinte, chega mais pra cá, ó, chega mais pra cá. Chega mais pra cá, isso. Vamos separar. As mulheres 2 passos para trás, os homens também 2 passos para trás. Vamos separar mais isso daí. Agora, os cavaleiros cumprimentam suas damas. Eita! Agora, as damas cumprimentam seus cavaleiros. Eita, coisa bonita! Vamos improvisar. As damas viram pra lá, os cavaleiros viram pra cá. Cumprimentando o público! Desvira de novo. Agora, seguindo o passeio na roça, dama com seus cavaleiros. Vamos preparar para o passeio na cidade. Formando a grande roda aí. Nos seus lugares, pode chegar mais pertinho. Olha o balanceio. Vamos preparar agora para o Voa Borboleta. Voa Borboleta. Voa Borboleta. Voa Borboleta. Voa borboleta! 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 Oh, que beleza! Agora é a vez dos gaviões. Show, gavião! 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 Muito bem! Agora, cavaleiro na frente de suas damas. Cavaleiro na frente de suas damas, virando pra frente, aí, assim bonito, virando pra frente. Sabe por quê? Vamos girar, vamos andando, é o caminho da roça, olha a chuva! É mentira! A ponte caiu!
para o Grande Túnel. Preparar agora o Grande Túnel, que depois tem o baile na cidade. Beleza, ao balanceio. Já tem combate cansado aí, hein? Eita bexiga! Já pode ir preparando devagarzinho, devagarzinho. Só no balanceio. Isso! Cavaleiro para um lado, dama para o outro. Vamos preparar aí o Grande Túnel. Dá uma segurada aí, Zeca. Dá uma segurada para nós aí. Dá um pause na música. É o Grande Túnel. Vamos lá então, coloca uma música caipira aí, vai, Zeca. Coloca uma música caipira que nós vamos preparar aqui o Grande Túnel. Eu quero ver aí a primeira quadrilha, quero ver o balancê sem música. Cadê? Igual o programa do Faustão, é dançando sem música. Cadê o balancê dessa galera? Cadê o balancê? Vamos sair então agora o Grande Túnel. Sai aí o Grande Túnel. Começando. Saindo o Grande Túnel, pode ser uma música caipira, viu, Zeca? Começando aí o Grande Túnel. É a primeira quadrilha sem música. Acabou a música, galera, demorou demais. É a família Bel, isso é família Bel. Continuando aí então o Grande Túnel dessa galera. E vamos no agito, e vamos no agito. E vai, é a família Bel. E agora, continuando então, mais o passeio na roda. Vai lá, ó o balancê. Vamos no balancê. Porque agora nós vamos preparar o baile da cidade. Quero ver agora o baile da cidade. Vamos lá então, baile da cidade. Preparando aqui pra gente soltar então. Vamos lá então, deixa eu preparar aqui o grande baile da cidade. Cada um se posicionando. Vamos lá. O baile da cidade já vai começar. Preparando o agito, porque vai começar o baile da cidade. Agora eu quero ver luz, cor, brilho e movimento. Esta é a família Bel. E aqui os caipiras também dançam euro. Agora é com vocês. Tá bonito. Esse é o baile da cidade. A família Bel. A quadrilha da família Bel.
segura os seus cavaleiros, porque agora já foi dançado o baile da cidade, já foi dançado aí a música caipira. E como nós somos bastante educados, vamos dar tchau pra galera, gente! Um tchau aí pra galera da paróquia São Pedro e São Paulo. Tchau, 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 caipirada! Valeu! Uma salva de palmas aí pra família Bel apresentando a dança de quadrilha. Valeu, obrigado, família Bel. Simbora, Estúdio Funk. Todo mundo cansado, né?